amor? Oi, José. Avó, cadê a avó? Eita, cadê a avó? Fala, ô, gente. Tudo bem, pessoal? Olha, gente, ó. Ele tá chorando, gente. Que isso? Pra que chorar? Pra que chorar, meu amor? Não, não chora. Ei, meu Deus do céu. Você gosta de remedar o neném, né? Oh, meu Deus. Coisa linda da mamãe. Essa é a lindeza da mãe. Oh, neném. Cadê o meu amor? Cadê o meu amor? Beijoqueiro da mamãe. Cadê o meu amor?